Você já se perguntou por que a você, entre bilhões de pessoas, foi permitido conhecer e aceitar o Evangelho de Jesus Cristo e ser batizado em sua igreja? O que nosso Pai Celestial espera de você? O Salvador fez sua parte. Ele pagou pelos pecados de todos. Ele começou o grande trabalho de pregação do Evangelho no mundo espiritual. A pergunta agora é: farei minha parte? Cada um de nós é um converso ao Evangelho de alguma maneira. Todos precisamos obter um testemunho pessoal de Jesus Cristo e alcançar a verdadeira conversão. Um dos frutos desta conversão é um desejo sincero de compartilhar a alegria que sentimos com as pessoas que amamos. Temos amigos e parentes em ambos os lados do véu. Muitos daqueles que habitam no que chamamos de mundo espiritual estão, de acordo com as Escrituras, em uma prisão, sem usufruir das bênçãos prometidas pelo plano de felicidade. Eles precisam que alguém que tenha as chaves abra as portas da prisão na qual estão aprisionados. Posso imaginá-los olhando pela janela, esperando para partilhar das bênçãos que aqueles que recebem as ordenanças de salvação e permanecem firmes recebem. A chave está em nossas mãos. Eles estão tentando se comunicar conosco para que coloquemos a chave em ação. Aqueles que passaram para o outro lado do véu nos veem. E do mundo espiritual também veem a beleza da vida que levamos com o Evangelho. A alegria deles não é completa, pois aquela prisão os priva de todas as bênçãos e os limita, pois não possuem um corpo físico. Eles são os que estão esperando ansiosamente por nós. Como seus parentes, somos os únicos que possuímos a chave para abrir aquela porta que os impede de crescer espiritualmente.